Boa tarde, ô bisonho. Cabo Gote apresentado, senhor! Apresentado, Góes. Brasil! Brasil, Góes. Tá com a garganta boa, agora fica você gritando igual a ele, vai, vai. Cabo Robert se apresentando, senhor! Aí, tá apresentado. Quero você também, vai. Hoje é seu... Não. Tá botando os apresentando, senhor. Não. Mais alto, Bartolomeu, vai, vai. Começando mais um vídeo com vocês, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Estamos aí segunda-feira, exatamente, segunda-feira começando. Estamos aqui já com a roupa de helicóptero, é de caça, tá ligado? Mas olha só, cara, não cala a boca. Paraquedas? Já passamos dessa fase, eu tenho certeza que ninguém aqui vai derrubar ninguém, correto? Positivo! Não, não perguntei pra vocês dois não, que vocês são os piores que eu já vi na vida, entendeu? Estamos os melhores, com os pilotos aqui, entendeu? Piloto aqui. Não vai derrubar ninguém hoje não, né, Elias? Eu tô ouvindo explosão já, não sei por quê. Assim, meu Deus. Tá. Nunca derrubei ninguém, não. Ô, Coman. Oi. Podia fazer com caça, né, senhor? Já que eu tô com prevê hoje, né, senhor? Nave no ar, senhor. calma. Localizem. Então, vocês vão pegar não a aeronave? A gente pode pegar o Tucano normal ou... É o Tucano. Ah, Brasil. Ai, Radu. Oi. Vou fazer uma parada que eu não tenho costume a fazer, não, tá? Sim, senhor. Não tô botando paraquedas, não, hein? Positivo, senhor. Eu espero não morrer, hein? Eu também não tô não, senhor. Ah, exatamente, eu confio em você, tá ligado? Quer paraquedas? Ué, aqui, eu confio em você, eu confio, hein? Não vou botar paraquedas em não. Vambora. Lógico que eu não sou doido, né? Já botei meu paraquedas, é o seguinte, guys. É, eles tiveram uma instrução agora teórica de interceptação de aeronave. Segundo o radar, então, a aeronave tá sobrevoando aqui, próxima favela, atrás do dispositivo. Olha aí, ó. É, o coronel, ele vai ficar como se estivesse com a aeronave inimiga. E essas três aeronaves aqui, Tucano, vai ter que interceptar. QAP Copom, primeiro sargento Raidu levantando voo com caça de modelo Tucano para interceptação de aeronave, positivo? QAP Copom, você tem uma mula também, seu trouxa, vai, sobe do modelo Iofós, pai. Você errou também, vai. Que criei. É assim, ó, QAP Copom, fala de novo, Raidu, vai. Primeiro sargento Raidu levantando voo com, do radar, com caça do modelo Tucano para para localização de possível invasor. Não, ele não falou que era invasor de negócio não, comando. Tô zoando, vai. vai, pô. Cadê a Elisa? Onde tá, que tá? Eu não sei, tá mas reta, reta aí. Tá aqui. Aí, ó. Tá aeronave aí, ó. A aeronave aí, vai interceptar. Vai, é você que viu primeiro. Eu sei. Vou botar a cabeça lá. Informe da altitude. Atenção. Aeronave de modelo Hércules, por determinação da Defesa Aérea Brasileira, sua rota será modificada. Aeronave de modelo Hércules, por determinação de defesa aérea, sua rota será modificada. Pouse no aeroporto do estado brasileiro à sua esquerda. Calma, espera um tempo. Agora informa a localização. Pouse no aeroporto do estado brasileiro. Atrás do senhor. Atrás do senhor é foda. Atrás do senhor. Atrás do senhor, você não sabe nem quem tá pilotando. Atrás da aeronave. Chega mais próximo lá do lado dele. Tá, ele não respondeu, não falou nada. Agora você vai fazer aquele movimento, vai lá. A execução dos movimentos aí, tá, eles. Aí, ó. Pronto, eles têm que fazer essa movimentação, tá, guys? Ó. Vai ter que chegar próximo. Pra eles verem. Cuidado. Aí. Já deu pra ver, agora vai embicar. Não, ele deu pra entender, deu pra entender. Tá. Tá, não teve a. É. Tá. Cadê a Elisa? Pô, tá indo muito lento esse Hércules. Não, mas essa é a intenção. Cadê ele? Ela tá aqui embaixo. Ele tá lá embaixo. Se aproxima mais à direita aí, ô Elisa. Elisa! Ela ficou. Ela não tá aqui não. Ô coronel, tá sumiu aqui, eu não tô vendo ela. Tá nem respondendo. Tá, ela tava atrás de gente. E aí, coronel, a gente vai prosseguir aqui? Que sumiram, eu não tô vendo não, hein. Não, o coronel tá respondendo? Ué, eu tô chutando a rádio. Ué, eita porra! Ué. Coronel? Eu vou pousar. Isso vai dar merda, velho. O que que aconteceu, cara? Eu vou pousar na aqui, ô comando. Calma, não, calma. Continua. Ué, vai que continua. Dá com merda. Calma, com a gente. Continua. Ô, coronel? Alguém? Mas vamos voltar pra base, vai. Raidu! Meu Deus! Fui. Eu não sei o que aconteceu, não. Acho que você não vai cair, guys.
Eu não sei o que aconteceu não, mas eu saí da aeronave, que é um acidente. Cara. Como é que eu tô vivo ainda, cara? Meu Deus do céu, velho. Do nada perde comunicação, velho. A gente vai tentar de novo, guys. Ah, a gente vai tentar de novo. Agora vai ficar redondinho. Vambora, vambora. Vamos ver, guys. Segunda chance, hein. Chegamos já aqui de novo, hein. Eles têm que fazer o procedimento, guys, ó. De chacoalhar, igual aquela hora, ó. Vamos tentar ver aqui de primeira pessoa lá o Hércules, ó. Ó o Hércules, ó o Hércules. Tá dando, nem dando bobeira pra eles, ó. Agora eles vão ter que baixar o trem de pouso, mas tem que chegar lá perto. Que o trem tá de aqui pouso tem que chegar... Deixa é, não, ver. Calma, eu tenho que fazer mais um pouco. Mas ela tá aqui, ela tá aí, ela tá. Ela tá um pouco mais baixa, mas tá. Aí, eles estão chegando próximo aqui, ó, pra interceptar. Agora já... Ele já tá tendo visão. Chega um pouquinho mais pra frente, só pra ele ter uma visão. Aeronave interceptada, aqui é o interceptador. A fim de alertar para cumprimento de ordem, será dada duas rajadas de aviso. Bom. Aí, ó. Já deram as rajadas de aviso. Tô dando tiro lá em São Paulo, aí, ó. Rajada de aviso. Aeronave interceptada, aqui é o interceptador. Acho que já perdeu a gente. Alertá-lo, os cumprimentos da, da determinação da defesa aérea serão disparados. Perdeu. Senhores. Perdidaço. Sem a permissão, é o guerreiro módulo mais simples? Então, não, mas é o que a gente... Acho que ele já perdeu da gente de novo. É, ele já perdeu da gente de novo. Não consegui falar e acompanhar, seu. Meu Deus! Porra, Edu! Calma, cara! É que ele fica desligando. Meu Deus do céu. Quando desliga, ele começa a cair, ô comando. Aí. O senhor me perdoe, senhor, mas... Mas o quê? Não copiei muitas coisas, não, senhor. Ah, meu Deus. E aí, Farias? O aspirante tem mais experiência, senhor. jogou pra cima dele, olha lá. Botei todas as partes do copiloto, senhor. Cara, trocamos, hein. Trocamos, agora estamos aqui, ó. Determinação da força... Meu Deus do céu. Aeronave. Ué. Aí é foda, viu, bicho? Ô, doutor, posso pousar a aeronave não, viu? Infelizmente aí. Ah, lá, guys, agora eles estão fazendo um movimento que é o quê? Balançando pro lado e pro outro, chamar a atenção. Aí quando chama a atenção, eles vão baixar o trem de pouso lá. Baixou o trem de pouso. É pra informar que é pra eles pousarem, ó. Tá vendo, ó? Ele tem que pousar. Fizeram o procedimento e nada. Tá, o procedimento foi feito, não obteve resposta. Aeronave interceptada, aqui o interceptador, a fim de alertá-lo para os cumprimentos das determinações da defesa aérea, serão disparadas duas rajadas de aviso. Positivo? Pelo amor de Deus, doutor, sou pai de família, faz isso não, pô. Aí, tô dando um tiro. Nave interceptada, aqui é interceptador. A partir deste momento, se não forem cumpridas as ordens da Defesa Aérea Brasileira, o armamento será utilizado contra a sua aeronave, que poderá ser avariada ou destruída. Bom, foi bem claro. Essa aí tá boa, agora tá ficando bom, hein? Confirme-se ciente e informe se será obedecida as ordens da defesa aérea. Eu vou fazer, eu tô no visual do aeroporto aqui, logo abaixo de mim, tem um estádio aqui, próximo um presídio. O que eu faço? Posso baixar agora? Não, é negativo. O senhor vai se aproximar do aeroporto e aguardar a liberação para o pouso. Boa, enquanto isso, faça três... Faça... Faça o quê? Bolê? Calma, aí, porra! Interceptador, entalou aí? Problemas da comunicação, ô cidadão. Graça, faz isso aí direito, demônio. Pra tremer a tela. Aeronave interceptada, até segunda ordem você irá rodar pelo aeroporto. E após isso iremos mandar o senhor pousar. Positivo, vou ficar dando volta aqui, tenho combustível pra isso. Precisamos de apoio terrestre aqui no aeroporto próximo ao estádio. Positivo, aqui tem aí. Atenção, aeronave de modelo Hércules. O pouso foi liberado no estádio no estádio brasileiro. Positivo? Cara, foi todo. Positivo, posso pousar, guerreiro? Estádio brasileiro. Positivo, foda. No aeroporto do estádio brasileiro. Certo, estarei acertando a aeronave, certo?
e estaria retornando para pouso. É, uma coisa o Rocha tem razão, tá? É, pô, é ruim, cara. Você se embola mais. Mas tem como acompanhar. Não, tem como acompanhar. Você tá mais, acompanhando mais do que o caça, pô. Eles continuam me acompanhando, vamos? Positivo, vamos estar... Vamos estar acompanhando o senhor até o pouso. Perdão, coronel. Não, não tem cabimento, coronel. A gente embola muito. Trem de pouso baixando, estarei pousando. Meu Deus do céu. Pintala, ô tenente. Eu achei próximo ao alvo. Apenas 1 quilômetro, coloco. Não, porque isso aqui é treinamento. Se fosse uma coisa de verdade, você ia estar sério, entendeu? Sim, sim. Até massificar, comandante. A VTR confirmou que tava no QTH? Sim, sim. Fala com a simulação. Fechei, vamos no QTH. Ué, esse cara tava em terra? Ué, é essa? Ué, tá bom. Tá bom, embora, deu um caldo tempo certinho. A gente pousa não, né? Não, mantém. Não. Eu já tô mirando, tem que mirar lá, tá? Puta, tem um cidadão ali, viu? Aí, foi maneiro, guys. Isso aqui foi um treinamento de interceptação aí, ó. Agora a equipe terrestre tá lá fazendo o procedimento, ó, padrão, que foi ensinado também. Aí, na terceira tentativa deu certo, ó. Aí, só fazendo o procedimento lá, tá descendo. Vai de novo. Vai que eu acho que eu fiquei susto. Boa tarde, senhor! Ah, agora você desentupiu o outro. Boa tarde, ô bizonho. Cabo Rock apresentado, senhor! Apresentado, Góes. Brasil, Góes. Tá com a garganta boa. Agora fica você gritando igual a ele. Vai. Cabo Rock apresentado, senhor! Aí, tá apresentado. Quero você também, vai. Oi, é seu... Não. Não. Mais alto, Bartolomeu. Vai. Estourando, Bartolomeu. Cara, com sua garganta vermelha, vai. Deve estar fechando as portas do quarto, janela e tudo. Ó, a demora pra falar, ó lá. Tá, seu. Bartolomeu se apresentando, senhor. Ih, vocês aceitaram isso aí? Negativo, senhor! Aí, não, eu quero isso daí, vai. E aí, Bartolomeu? Boa tarde, senhor. Bartolomeu se apresentando, senhor. Ih, ô Góis, ele não tá aprendendo não, hein, Góis. Vibra, guerreiro! Aí, eu quero isso daí, vai, eu quero, vai, última vez, hein. Vai, Bartolomeu! Boa tarde, senhor! Cara, Bartolomeu se apresentando, senhor! Dá pra melhorar isso aí, hein, tá apresentado, vai, bisonho. O que vocês vão fazer hoje? Continuação do curso da Marinha, senhor. Marinha é água, né? Sim, senhor! Uma pergunta sobre a água é molhada por quê? Por conta da densidade dela, senhor. A densidade faz a água ficar molhada? Sim, senhor. Mas a água vem da onde? Da chuva, senhor. Da chuva? Você falou pra mim, então, que aquele... O mar todo é tudo por causa de chuva. Senhor, é por conta do meteoro que caiu... Não sei quantos milhões de anos atrás, senhor. Milhões de anos atrás? Não, bilhões. Pô, bilhões. Eu só não sei... Aí o meteoro tinha água dentro. Não, senhor. Ele com a catástrofe que teve com a Terra, ele veio sair a água de onde não tinha, entendeu, senhor? Das camadas. Ele estourou as camadas da Terra. Entendi. E assim, a água saiu e ficou fora do... Pra cobrir quase o planeta Terra todo. Você confirma isso daí, Góis? Negativo, senhor. Você confirma 01 isso? Não sei disso aí, não, senhor. E você, 03, você confirma o que ele falou? Não, senhor. Então fala então você, já que você é essa bichão aí. Por que que a água é molhada? Por que que a água é molhada, senhor? É uma mistura de H2O, senhor. Ah, que mistura é essa de H2O? H2O é a fórmula da água, senhor. E aí ela é... Explica detalhadamente, dela, explica detalhadamente. A densidade da água, senhor, faz com que ela seja em forma líquida, senhor. E o líquido molha, senhor. É porque tem o oxigênio, o hidrogênio e a água, né? Aí tem essa, guerreiro. Aí tem essa fusão, né? A molécula de oxigênio se mistura com a de hidrogênio deixa essa densidade molhada. Foi eu que falei que tem o hidrogênio. Aí, agora eu quero ver o confronto aqui, vai. Oxigênio, então tu tá cheirando molhado, guerreiro? Ih, e aí, Góz? E aí, Góz? Existe uma grande diferença entre H2O e C2O. Bando de mula, velho. C2O é carbono com oxigênio, que é o que você respira. Que é o que a camada de ozônio produz pra você respirar. Não, você não respira água, você respira. Você respira CO2. Pô, tô saindo daqui inteligente. Agora eu vou ter que interferir.
Porque o, que a gente, o CO2 é o que a gente expira. Última forma é isso. Aí, o O2 tá a gente expira. Bom, olha, bom, e o 02, hein? Bom, excelente. 02 de mula, saiu pra burro, já vai. Tá, e aí, a definição de o que é água molhada? É por causa do hidrogênio. Da combinação do hidrogênio, senhor. Com o oxigênio. Aí formando o H2O, é isso? H2O. Ah, entendi. Olha, isso aí foi uma explicação boa, hein? Depois vocês passam isso pra tenente, entendeu? Positivo, senhor. Com sua licença, senhor. Ixi. Cabo Barros tá apresentando, senhor. Ixi, aí. Aí. Vibra, guerreiro! Eu tive que dar uma porrada também nisso. Senhor! Cabo Góis apre... Que isso? Você é o Góis agora? Meu tenente coronel não aguentou, guerreiro. Cala a boca vocês, calma. Senhor, Cabo Bal se apresentando, senhor! Tá apresentado, Barra, tá apresentado. Brasil, senhor. Essa é o Góis, Barra? Não, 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 aí. Você me ama, né, Barro? Dá um abraço aqui, vai. Eu sei, como é que é. Esse abraço é muito perto, hein? Esse abraço tá bom aí, bom. Rolou um beijo ali, rolou um beijo ali, eu vi. Muito perto, rolou um beijo, mas tá tranquilo. Então hoje é o curso da Marinha de vocês? É a continuação, senhor. Mas o que vocês vão fazer hoje? Ainda não, sem informe. Sem informe, senhor. E até agora? Tô tranquilo? Como é que é? Ah, foi ralado. Deu pra aguentar, né? Ralar, senhor? Eu sei que vocês vão ralar, mas eu quero saber, foi, né, tranquilo. Senhor? Oi, senhor, teve a parte teórica. Eu tô muito sinistro, velho. A parte de geração. Porra, olha isso, velho. Entendi. Deixa eu perguntar pra vocês. Eu tô sinistro, não tô, não? Sim, tá, senhor, demais, sempre senhor. Foi, o mais de todos, se alguém te ver, bandido te ver, corre, senhor, de medo, senhor. Você tá sinistro demais, senhor. Mas é medo que eu sou feio? Não, senhor, de que você tá forte, parecendo forte. Tá gaguejando, hein? Firme, senhor. Entendi. Então tá bom, então. Incentivado agora. Brasil, senhor. Eu também não. Tem que dar tiro. Pode fuzileiro, lá já, pra não dar tiro, não dá tiro, hein? Pode lá, senhor. Vai correndo de costas até lá, vai lá. Já um aquecimento já pegar, pra hoje, pegar pô. Vou pegar munição aqui, senhor. Aí, ó. Vai lá. Vai correndo de costas é foda, velho. Deixa eu dar um cortezinho aqui, velho. Porra, fiquei muito doido, velho, com isso aqui. Olha isso aqui, velho. Sinistro, irmão. A gente é sinistro. Os caras indo até lá embaixo no stand de tiro de costas, correndo lá. Boa. Deixa eu falar no rádio com eles. Boa, guerreiro. Ó, tem um inimigo à sua esquerda, É um inimigo à esquerda. Mira pra esquerda. Ih, olha lá, só tem um no rádio. Opa, senhor, tudo bom, senhor? Subtenente, eu vou se apresentando, senhor. Ih, até agora isso aí não vai ser aceitável, não. Só ouvi grito, vai, gritando. Ah, positivo. Não, então vou refazer aqui novamente. Vai. Nossa, hoje todo mundo vai ter que fazer isso aí. Senhor, Subtenente Ocon se apresentando, senhor. Ah, mas você se apresenta assim? Que porra é essa? Se esfregando aqui. Não, eu vou fazer novamente. Como é isso? Ah, doido? Com licença, senhor. Subtenente Ocon se apresentando, senhor. Uma bosta, apresentado. Oh. Que isso, Brasil, senhor. Isso é um trouxa, caralho. Aí, guerreiro. Vai, tira a foto, que tem que ficar top, hein. Tem que ficar top, vai. Eu quero pegando a VTR. Concurso, pra ver qual vai ficar melhor, vai. Cara, eu quero ver, hein. A melhor vai ser melhor, entendeu? Fala o seu número aí pra nós mandar pro senhor. Ih, 02 igual isso aí, hein. Aquele beijo, agora já tá, vai. Não, foi o 03 que deu beijo. É, então você tá junto aí, vai. Tirou a foto? Tirei. Então demorou, quero ver, hein. Me passa aí as fotos aí. Você me deu seu celular pra me ver a foto? É, senhor. Não quero pra enviar a foto, não? Não, me enviou. Olha lá, que bizonho, velho. Meu Deus do céu. E aí, filho, mas me envia a foto. O seu número, senhor, pra nós mandar pro senhor. Ué, você não sabe meu número, não? Não. Ih, caralho, hein? Seu pesadelo, ó. Me segue lá depois, ó. Pesadelo do Paraguai. Lá no Instagram. Aê, tô vendo. Daqui a pouco eu vou ver as fotos, calma. Calma, arrombado. Tirei 3 fotos aí, senhor. Deixa eu ver, vou verificar. Excelente fotos. Ficou boa essa aqui. Quem é o 409-146? O Góis, senhor. Cabo Góis. Cabo Góis. Ficou boa, Góis. Deixa eu ver o outro aqui. O Havertz aqui, ó. Aí sim, Havertz. Aí, ó. Dá nem pra mim ver essa merda, essa foto.
Tirou foto da VTR do céu, eu mesmo não tô me vendo aqui. Arrego. Boa, boa, boa. Isso aí, ó. Muito obrigado aí, muito obrigado. Agora chegou a última, vamos ver, hein. Tá de sacanagem, que é isso aqui? Ele fez uma edição e botou um fundo de Minecraft? Que é isso aqui, velho? Ah, não. Que isso, Eba? Meu Deus do céu. Pra disfarçar, não vai mostrar lá atrás. Então vai, tá vendo a inteligência de onde que vem? Gente, boa! Aí que vem a inteligência. Caralho, isso, gostei, gente. Gostei, gostei. Quer vazar a base pros inimigos aí? É, meu, boa, hein? 03. É isso aí, ó. Tá pensando bem. Dá pra entrar na comandos depois, hein? Brasil. Esse pensamento bom, hein? Boa, vai lá. Já treinaram? Tira aí já. E aí, confortável o carro da comandos? Sim, senhor. Sim, senhor. Aê, boa. Já desce pagando 10. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, rápido. Vamos começar. Senhor. Pra aquecer o dia, vai, vai. Vamos dar uma passadinha zero, lá em São Paulo, lá, vai. Dois. Zero! Vai, tá zero ainda, zero. Tá zero ainda. O outro caiu, vai, zero, cai, cai. Zero! Zero! Cai, zero. Lula. Isso. Zero! Zero. Um, dois, três. Caralho, o bicho grita igual uma mula, velho. Cinco. Vai levantar, levanta, levanta, levanta. Vai, bota a mão pra trás. Bota a mão pra trás. Os caras fez aqui sem a mão, velho. Ah, que isso aqui, cara? Meu Deus do céu. O que é, palhaço? Fica parado. Quando é que vai ter recrutamento pra entrar? Como é que você invade assim, pô? Você é doido? Deixa eu arrancar essa capacidade. E sorte que o sentinela não tava ali, senão ele dava bala na sua nuca. Aham. Uhum. Como é que faz pra entrar? Recrutamento? Não, pra entrar você já entrou, pô. Você já entrou no exército aí. E aí? Não vê a placa lá, não? Escrito proibido entrar? É que eu uso óculos aí. Eu tenho que usar. E cadê seu óculos? Não cabe no capacete. Ué? Cabe no capacete? É, realmente, o óculos não é feito pro capacete, pô. O óculos é pro rosto. E aí, o que, que é mais? O que mais? É, pra entrar aqui pra se ver exército brasileiro. Ô cidadão, me dá um motivo pra eu não te matar agora, por ter invadido a base. Que eu quero entrar pra ajudar a combater a criminalidade aí. Entendi, você só deu uma vontade de te matar. É. Vou contar até 10 se você entrar na sua moto sumida aqui, vai. Vai, vai, 10, vai, vaza. 9, vaza. 8. 7, 6, 5, 4. Porra, bicho bizonho. Vou deixar eles entrar e mandar descer de novo pra pagar, quer ver lá? Ó. Eles vão pagar de novo, ó. Boa, agora desce e paga. Vocês não pagaram ainda? Positivo. Deixa eu dar um corte aqui e já volto, calma. Zero. Calma. Vamos dar uma olhada aqui, ó. A gente vai pra cidade, mas já dá aquela passada pra ver se tem alguém aqui dentro, né? Se e tiver... essa mansão é isso? Agora é de quem? Então, essa mansão aí... ela é de todos agora, entendeu? Mas na verdade é do dono, mas né, tipo assim, se a gente pegar o dono, aí a gente pega a casa também. Tem que pegar o dono, né? Entendeu? Será que vai aparecer algum dia o dono? Então, por isso que a gente já tá passando aqui. Viu algum movimento lá dentro? Não, né? Nada, não sei. Tá tranquilo, né? Vambora. Vamos seguir lá na cidade lá, vamos ver como é que tá lá. Se tá tendo um caos lá. Casa agora velha, né? Isso aí. Agora que você tá falando, é tudo de madeira, né? É, mas parece uma casa de idosos. Poderia ter mais vidro, senhor. É, velho. Olha isso. Se ela tivesse muito mais vidro, ia ser deveria, mais bonito. Mas deveria ter mais vida nessa casa, não parece, não? Tá sem olha cor, isso. Né? Tá sem cor. Parece que deixa desdém, né? O dono parece que não cuida muito bem dessa casa, acho que a madeira casa, ali tá pegando cupim, hein? Tá pegando cupim aquilo ali, ó. Isso aí é mau uso, entendeu? Mau gosto. Tem que cuidar das plantas também. Acho que quem mora aí dentro aí não cuida bem das coisas, não. A casa deve estar abandonada, essa mansão aí, hein? Tô quase entrando lá dando tiro lá, mas deixa, não. Não invadir a casa dos outros, não. É. Aquela casa do general, tá ligado? Casa bonita é uma aqui embaixo, aqui na praia. Aí na praia, sim? É, ali tem uma casa bonita. Fala que vocês nunca viram. Ah, a casa na praia é caro, né? Aí não precisa nem passar nem perto. Só trabalhar, eu pô. Nem trabalhando, olho. Entendeu? Olhar, pode olhar, não tem problema não, só pode entrar. Não, se for casa, tranquilo. Agora, se for mansão, aí você pode sair. Ah, é uma casinha, pô. Ah, não. Se for uma casinha, aí a gente pensa em comprar. Exatamente, pô. 200 mil, né? 250. É, a diária. Faço pra você, pô. Que isso, senhor? Que isso, senhor? Aí, ó, aí, ó. Ah, ó. Que... aí, a casa. Porra, casa, aí, casa bonita. Sim, aí, ó. Casinha, né? Tô alugando. Tô alugando uns quartos ali. É 500 mil por semana. Que isso, cada porra. Quarto? Cada quarto, ó. Você tá querendo dormir na frente da praia, não? Você dá desconto aí de 50%, eu me interessa. Nada, 500 mil cada quarto ali. Eu tô pensando, o que vocês acham? Aquela dá uma ideia aqui, dá uma ideia aqui. Tá ligado o turco lá?
Pós-Etel. Ele tá cheio de... É, exatamente. Ele é cheio das minas lá, tá ligado? Sim. E se eu convidar ele ali e falar que esse valor, ele leva todas pra lá? É um... Não adianta, né? Não, pra mim? Ô, não, se o senhor chamar, não, aí vai ser um adianto. Exatamente, aí, tá ligado? É uma jogada boa, né não? Pode ter, se você não convidar os guerreiros também, se eu não, ficaria não. Muito, nada satisfeita. De convidar não, por isso eu tô falando, 500 mil, tá ligado? 500 mil, tô quase pensando em pagar esses 500 mil, senhor. Aí eu pago um milhão, senhor, se tiver. entendi. Vou dar uma olhada aqui, guys, calma aí. Eita! Aí, ó, tá vendo aí, ó. Às vezes o perigo. Às vezes o perigo não é nem o bandido, é a polícia mesmo. Tá doido? Dá uma porrada na palmeira, velho. Vamos dar uma olhada, Deve ter ferido o bandido. Tá tranquilo. Ferrarizona. Que isso, Ferrari aí é sinistra, hein? Essa é a LaFerrari? Parece. Bom dia, senhores. Bom dia. Tudo bem aí, goleiro? Tudo. Veri que você deu uma encontrada com a palmeira ali. Parece que a árvore entrou no meio da pista ali. É, não era o que tava pilotando, senhor. Entendi. Tá bom. Tá dando problema aí na cidade? Ah, agora tá com bem pouco movimento de bandido. Vai lá dentro lá, vê se tem alguém estranho lá. Só tipo assim, passar o olho, entendeu? Sim, vou esperar aqui, Só dar uma passada de olho lá. Calma aí, rapidinho, polícia. Ah, sim. O cara foi lá dentro olhar à toa, velho. Vamos ver. Boa noite, senhores. Boa noite. Boa noite. Senhores aceitam comprar um kit aí de reparo? Nada, não bato o carro não, pô. Isso é bom, como mesmo. Como é que é? Que é P1, merda? O que que ele falou ali? Enchei merda. Bora, já sai daí. Vai lá, segura lá. Que desrespeito. Pô, isso aí você sabe que não pode. Quero não. Eu vou dar um corretivo no cara ali, rapidinho. Não, mentira que o cara meteu essa, eu não ouvi. O que ele falou? Eu não tinha ouvido, não. Seus merda, chamou a gente de merda. Assim. É merda? A gente é merda? Era pros caras na frente da viatura. Entendi. Ah, na frente da viatura, né? Chega aí, pra gente conversar. Tem passaporte. Vai, vai lá. Chega aí. Vamos lá atrás pra gente conversar. Leva ele lá atrás lá. E yeah. Como é que é a conversa aí? Não tinha ouvido direito? Fala aí. Eu chamei os moleques lá de merda e vocês acharam que é pra vocês. Entendi. E será que essa risadinha aí na cara? Que risadinha? E essa risadinha aí? Manda aquele palhaço sair lá. É só falar, parceiro. Não precisa bater não, mano. Porra de parceiro, caralho. Fica quieto. Chega aqui. Entra no carro e vai embora. Eu amo o subtenente Baldo. Entra no carro e vai embora. Vou contar até 5 que você fazer isso ou furar seu pneu. 1, 2, 3, 4, 5. Vai, entra no carro. Vai, entra nessa porra aí. Vai dar de doido, caralho. Ah, você não tá aqui não, né? Eu sou o bizonho. Sim, senhor. Meu Deus. Puta que pariu. Meu Deus. Não. Vai, calma aí, deixa ele ali. Não, eu vou partir lá pro batalhão, comando. Ó, próxima vez que você fazer isso aí, você vê alguma viatura, eu vou te meter a porrada, vou meter bala na sua cara, tá ouvindo? Esquivar? Vai, mete o pé. Bota aquele bizonho aqui atrás, aqui na... Ele tá correndo, aquele palhaço? Não, vem cá. Volta, entra aí. Eu acho que é ele naquele carro ali, velho. É, também tô achando. Trouxe vocês aqui à toa, não, hein? A gente tá querendo... Ali, ó. É, isso ali mesmo, tá entendendo? Ali na direita? É a primeira vez que eu vejo isso aí, ó. Então, aquilo ali que tá... Sempre quando eu passo aqui, eu não sei o que que é, entendeu? A missão seria entrar aí. O que é isso aí, tá ligado? Mas se tiver gente aí, dá merda. Start, finish, o que que é isso? Corrida? Eu vou entrar aí, eu quero que se dane, velho. Eita, porra. Eita, mano. Calma. Se liga. Algo de corrida mesmo. Pensa comigo aqui, ó. Ó, deixa aqui escondido essa porra. A gente vai entrar aí, calma aí. A parada é o seguinte. A gente tava atrás de um bandido, correto? O bandido veio por essa rua aqui e a gente tá entrando, bora. Vamos ver que merda é isso aqui, velho. Pô, toda a gente passa por aqui, eu não sei o que que é, velho. Vai dar ruim isso aqui pra caralho, velho. Vambora. Liguei aqui a lanterna. Vai. Vem comigo aqui. Vai, dois por lá, dois por aqui, vai. Vambora. Deixa aqui tranquilinho. Mano, vamos descobrir o que é isso aqui, tio. Tá perto de nós, tá ligado, velho?
Tá estranho, tá ligado? Vem fechadinho, pá. Só não pode ter ninguém aqui, mano. Tá, tá tranquilo, tá tranquilo. Tranquilo. Vamos subir de boa, vamos subir de boa. Isso aqui vai dar merda, véi. Oh, tá vendo aí? Tá vendo o que eu tô vendo? Carai, doidão. A mina de ouro aqui, tiozão. Eita. Fala no rádio não, fala no rádio não. Calma, calma, calma. Ué, o cara dorme até aqui do lado das paradas, né? É. Tá, tá, tá. Isso aqui a gente não pode mexer em nada, vem. Isso aqui a gente tem que fazer alguma operação pra pegar o cara aqui dentro. Tá cheio de arma lá em cima, lá naquele lugar lá ali, em cima, ó. Você? É, no segundo andar lá, ó. Achou alguma coisa estranha pra ir? Vai lá, olha e desce, tá? Vai lá e olha e desce, a gente vai olhar aqui, vem. Deixa eu ver se... Vamos dar uma olhada, ver se acha alguma coisa estranha por causa dessas armas. Por que arma? Vamos dar uma olhada aqui. Tranquilinho, tranquilinho. Então, tá parecendo um desmanche, né? Sim. Pode crer, pode crer. Aqui não passa, aqui não passa, pode voltar. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Já pegamos a info aqui. Entrou um cara aqui dentro, entrou um cara aqui, pô. Tá procurando um cara. Vambora, vambora. Vambora. Deixa eu dar só uma olhadinha agora pra esse lado esquerdo aqui. Dá pra subir? Deu pra subir, velho. Tá, pô. Vamos subir, tiozão. Ué? É, a escada tá meio quebrada. Deixa aqui, ó. Tá bom, tá bom. Deu pra entender. Tem armamento, a gente não sabe por quê. Bora, bora. Vambora, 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 vambora. Agora, por que tem armamento ali, eu não sei. O guerreiro aqui falou, seu, que tinha mais caixa lá. E mais então, caixa igualzinha DB. Caixa de armamento. Parece muito um desmanche aqui, senhor. É, então. Mas armamento, desmanche com armamento, tá ótimo. Corrida ilegal também ali, ó. É corrida legal. Você vai chegar naquele estilo, gosto com isso aí. Quero ouvir sua voz aqui em cima, hein. Desce! Bora! Desce com a mão na cabeça, cidadão! Ô, vagabundo! Meu Deus! O que que tá acontecendo aí que você tá parado? Não tô ouvindo, não. Alguém tá ouvindo ele? Ah, fala mais alto aí, eu. Fala! Grita pra nós aí. Ah, a garganta vermelha. Desce lá e só verifica se tem alguma coisa. Lá. Vou ouvir. Aí, vai. Agora sim. Eu tô em reunião Discord, eu parei pra escutar os caras aqui. Tá o quê? Vai lá. Vê se ele tem alguma coisa. Vai lá. Vai. Fica de costa aqui pra mim, vai. Tá usando droga, tá com papo de drogado, porra. Ué, e tem cápsula, canivete, paraguaio. Quê? Paraguai? É Paraguai, cidadão? Que isso? Se fala. Calma. Tira a algema do cara, mano. O cara é Paraguai, pô, calma. Ué, tá com 66 cápsulas, você. Cápsula de quê? Cápsula também. É, só tá escrito cápsulas. Deixa eu checar isso daí. Isso aqui é cápsula de pistola, isso aqui, tá? De pistola, senhor? Isso aqui é de pistola. Positivo, senhor. Não sabia. Bom, então já vou pode algemar ele de novo. Aqui, chama ele, algema de novo. Qual que é o seu nome? Bora, cidadão. Fala. Taca a algema aí. Vai. Bota tá esse carro dele já, do lado aí. Tá trancado esse carro dele? Não, tá aberto. Bota aí no lado aí, ó. Vê se tem alguma coisa dentro do carro. Tem não. Tudo limpo. Olha tá, o porta-luva. Deixa aí. Vem cá, cidadão. Chega aqui. Chega aí. Rápido. Vamos. E aí, Dom? É Dom seu nome? É Dom? Hein? Sim. E aí? O que são essas cápsulas aí? Eu encontrei jogada ali do lado do meu carro, eu reloguei agora. Isso o quê? Reloguei agora. Você que é isso não, cidadão? Meu Deus do céu. Deixa eu bater um papinho, Dom. A gente gosta de conversar. Você emprestou seu carro pra alguém, cidadão? Não, é o único, meu. É seu? É, e do nada encontrou esse aí embaixo do teu carro. Passando ali, tô em alta velocidade. Nossa, tem algumas coisas no chão, vou pegar, é isso. O que aconteceu? Sim. Aí veio, sabe que é coisa errada, em vez de deixar no chão, pegou e colocou no bolso. E aí, Dom, vambora ali, Dom. Vamos conversar aqui, Dom. Cheguei. É Dom, só isso o seu nome, é Dom, né? Dom Juan. Dom Juan? Sim, senhor. Ah, Dom Juan, pode crer, Dom Juan. Entra aí, vai lá. Vamos conversar, Dom Juan. E aí, Dom Juan, não pegou essas paradas aonde? Dá um papo sério, vai. Sério. Pegou aonde? Eu passei ali perto daquela favela e peguei isso, só isso. Só isso, só? Senhor. Sua esquerda apagando, sua esquerda. É paraguaio? Bom. Senhor. E esse sotaque brasileiro aí? É que minha família é do Brasil, senhor. Eu tenho família, sabe? Entendi, do Brasil, entendi. Aí eu vim pro Paraguai pra trabalhar, senhor. Entendi. E você vai meter essa mesmo? Você acha que eu vou acreditar nessa cápsula aí que você achou na rua? Não, senhor. Eu tenho mais nada pra falar, não, senhor. Tem mais nada pra falar? É só isso? O que você faz lá no Paraguai? Trabalho com entrega, senhor. Entrega? De que? De munição? Que a PEB, o vento senhor. Para informe, R34 branco, comida, adentrando a base para a entrada Bravo, é o subtenente Rosa. Entendi.
Vira de costas aí, deixa eu checar seu documento. Dom Juan. Bom, Dom Juan. Dom Juan, deixa eu ver aqui o que, que ele tem. Que ele tem um carro só e é aquele lá. Aquele penumbra, aquele carro lá, tá ligado? Que a gente tava lá. O carro dele tava todo quebrado, né? Mas tá de boa. Ficha criminal, nunca foi preso. É, multas e prisões, deixa eu ver. Nada, nada, tranquilo. Mas o meu, meu negócio é esse aí, tá ligado? O negócio é isso aí, essa cápsula aí, entendeu? Sim, senhor. Eu tô achando que tu mexe com essas paradas aí, velho. E aí? Não, senhor, não, senhor. Não, senhor? Não. Entendi. Segura aí, fica nessa posição. Então, parada é a seguinte. Tu é recruta de lá e, tá, e teve a missão de fazer a coleta dessas paradas, não é? É ou tô mentindo? Hã? Não, senhor, não, senhor. Não, senhor? Pra mim tá claro isso. Posso perguntar uma coisa? Fala. Posso beber uma água que eu tô quase morrendo aqui, perto disso. Não sei, não sei. Eu também. Você tem que me dar alguma coisa, você tem que me dar alguma coisa. Pra mim é isso aí. Cheguei no meu veredito, é isso aí. É, não sou eu, senhor. É você sim, pô. Tá com essas paradas aí erradas, que eu tô ligado. E aí, como é que vai ficar? Dá trabalho lá. A trabalho? Não pegar a cápsula, nada, é isso? Cápsula? Entregador, sim, somente isso. Então, foi entregar a cápsula? Entregador de comidas. Entregador de comida, tá bom então, vira de costa aí, vai lá. O senhor tem duas carnes e duas águas. O senhor é entregador de comida? Cadê a comida? Hoje, como eu falei, eu já tinha acabado meu expediente, senhor. Acabado o seu expediente, é isso? O senhor trabalhou de manhã até a parte da tarde, às 5 horas, senhor. Entendi, e esse canivete era pra quê? Pra cortar a comida? Ah, pra segurança, senhor. Muito roubo aí pela cidade também. É, muito roubo na cidade, né? Sim, senhor. Entendi, entendi. Então você vem pro Brasil pegar matéria-prima pra fazer munição e dar tiro na gente, é isso? Não, senhor, jamais. É, jamais, né? Entendi. Eu vou morrer, senhor. Eu sei que você vai, pô. Uma bala na cabeça dele. Ó, ninguém falou do disparo. Ninguém falou de disparo. Brasil. Cadê? Pega a VTR aí, ó. Acho que vocês têm alguma coisa pra fazer. Poxa. Aí, estão por aí já. TFM, senhor. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. É, mano. Pra mim foi claro aquilo ali, pô. O cara é um recrutinha, tá fazendo a coleta e dele a de matéria-prima pra fazer munição. Tá tendo TFM, toma uma bala, porra, é isso. Positivo. Vambora, não tem essa positivo, não. Tô... Se na floresta esse brado surgir... Se na floresta esse brado surgir... Prepare, guerrilheiro, sua mostra por vir. Prepare, guerrilheiro, sua mostra por vir. Foi ao raiar do dia que o guerreiro se lançou. Foi a raial do dia que o guerreiro se lançou. De longe se avistavam suas asas de condor. De longe se avistavam suas asas de condor. Com sua aterragem ele fez tremer o chão. Com sua aterragem ele fez tremer o chão. Em menos de um minuto era total destruição. Em menos de um minuto era total destruição. E não havia nada que pudesse combater! Tamanha violência do ataque, PQD! E antes de morrer eu terei essa conquista! Além de ser sargento, eu serei paraquedista! Boa, boa, boa. O cara ali canta bem, o cara canta bem. Eu vi que ficou um tempinho aí com os caras só cantando, mas isso aqui é um vídeo, vocês podem pular, tá? Vou dar um cortezinho e já volto. Segura esse aí, segura esse aí, segura esse aí, segura esse aí. Segura esse daí. Só pra me deixar. Cheguei, cheguei, Zarum, cheguei, Zarum. Cheguei, Zarum. E aí, tranquilo? Fechou. Aonde foi que eu te vi hoje? Lá na praça, senhor. Praça? É o quê? Aí. Ah, Coscrito, você tá rindo de mim, não tá não? Tá brincando comigo? Quem deu permissão pro senhor sair do quartel? É, eu tava tentando resolver um problema do meu veículo ali, senhor. Aí não tem ninguém aqui. Ah, e você toma decisão arbitrária, sozinho? Não, não, comunicar. Senhor. A gente aqui não tá igual palhaço, não, viu, guerreiro? A gente tem disciplina aqui dentro, viu? Sim, senhor. O senhor vai pagar com isso, viu? Vou deixar o 03 aí a punição do senhor, tá, guerreiro? É, leva esse primeiro erro aí, de essa bisonhada minha aí. Entendi. Eu ainda tô por fora do regulamento aqui do EB. Você tá por fora do regulamento? Sim, senhor, é. Vou precisar de uma instrução aí pra... Cai, vai, cai. Zero. Vendo, um, dois, três.
4, 5. Vai, vai fazendo aí, vai. 6. Não, sete. Sim, senhora, meu tiro. Não, meu tiro magoou ela aqui, ó. Não, senhor, Acho que foi esse informe também. Eu tava minimizado olhando o negócio aqui, guys. E aí, do nada, ela veio falar comigo. Quando eu fui voltar pro jogo, eu dei um tiro. Eu esqueci o nome. Eu não tava gravando, velho. Eu esqueci o nome. Puta da palavra, que senhora. Pariu, mano. Oh, magoar não é. Nossa deixou senhora. Deixou a pele ali. Deixou a pele. Chateada. A pele o quê, senhor? Esqueci o nome. Abra, senhor. Você esqueceu? Deixou a pele esqueci, magoada? Né? É, senhor. É? Entendi. Então a pele dela tá pele magoada. É muito sentimental, né, sim, Guia? Senhor. Porque o impacto ali foi forte. Pede entendi. Desculpa pra pele da tenente ou... Vai lá, vai. Desculpa, pele da tenente. Eu vou matar o senhor quando eu levantar daqui. Não, senhora. Calma, senhora. Eu tô calma, viu, guerreiro? A minha pele que não tá, não. Ela tá magoada. Acho que ela tá estressada. Tira esse colete dela pra ela botar outra, o bisonho. Ô, senhor, tem um problema com esse colete. Deixa eu tirar aí. Aperta demais, eu não consigo tirar. Ah, entendi. Deixa eu tirar, você já de perto aí. É, mas... Não sobe em cima não, de mim, senhora, que não que isso, seguindo. Que isso? É padrão isso não. Aí, Santos? Não, não, é porque assim fica mais fácil de fazer o aplicação isso, você aqui tá com o seu gel. Coturno aqui próximo ah, a... você vai botar Brasil, o... Viu, Guia? Você vai botar sim, um coturno né, em cima do ferimento pra pressionar, né? Não, senhor, eu vou botar o gel ali na pele magoada. Entendi. Nossa, entendi. Eu vou matar o senhor. Pele magoada. Sim, senhor. Calma, pele, não fica magoada, não. Minha pele não tá, não tá melhorando, não, hein, guerreiro? Não, ainda bem que. Tá piorando, ainda bem hein, que. Ainda bem que tem 3 tenentes agora aqui no EV, no né? 3? É, tem a tenente aqui e tem mais 2 igual a ela lá pra informação. Ah, como a senhor, tenente coronel. Nossa, senhor. Sim, a região ali da. Você deu um medicamento pra ela parar de sentir a dor ali do impacto? Sim, senhor, dei. Ah, então tá bom então. Tá doendo não, tá doendo não, isso é bom, ó. Bom, é um dia que bom. Tiver um tiroteio, ela sabe como é que é o tiro, ó. Sim, senhor. É, isso aí. Ai, caralho. Tô de olho em você, hein, Tuco, dando tiro aí, hein. Tá. Não. Me acusaram errado. Entendi. Essa aqui, o que ela tá pagando, pô? Vem cá, caralho, calma aí. E você, o que tá fazendo aí? 47. Ordem do superior, senhor. Fez merda já, né? É porque eu me atrasei pra formação do soldado. Ah, entendi. 56. Vai fazer até quantos aí? 57. 57? Não mete esse pro meu lado, não. Você acabou de deitar aí? Não, senhor, é porque. Não tô, não. Ah. Tá bom. Porque tá muito calor, é miragem, senhor. Tá certo. 61. Já tá em 90. 62. Chegar no 100, levanta. Aí. Pô, dá uma facilitada, né, caralho? Porra. É o quê? O alojamento. Eu tava limpando o alojamento. Ah, qual alojamento? Daqui? Isso. Você viu ela, senhor? Limpando o alojamento. Eu não vi ninguém, vai, não, hein? Segue a história triste. Vai. E aí, quando chegou mais cedo, Você tá gritando, Guilherme? A garganta sua tá vermelha de tanto fala que grita. Alto, aí, sua garganta tem que estar vermelha. Todos têm então, que senhor, eu passei isso. as madrugadas inteiras limpando o alojamento, tirando tudo, né, arrumando a cama de todo mundo. E quando chegava de manhã, eu acabava dormindo um pouquinho mais tarde. E infelizmente... eu não estive muito fraca, muito debilitada. Ah, então eu tenho que pedir desculpa, então, não sabia dessa informação, não. Não, senhor, o erro foi isso? Todo meu. Tava eu trabalhando esse tempo todo. Essa história é muito triste. Ela tava trabalhando o tempo todo, eu não sabia. Muito triste. Tá bom, aí, ó. Então, por causa desse trabalho esforçado que a senhora teve, de toda a instrução que participou, de missões, a partir de hoje a senhora é soldado do exército. Parabéns. Brasil, galera. Brasil. Não quer não? Brasil. Não quer não? Pega de volta. Sim, senhor. Sim, senhor. É com Tá. Valor, viu, eu assumo esse xixi. Vai lá. Vai botar seu... Vai. Eu sei onde ela precisa apontar, não. Excelente. Falar em pagar dobrado, ele já tá devendo muito, hein? Já. Entendi. Vai demorar quanto tempo pra esse pessoal aí voltar, hein? E repagar hoje com serviço. Abordando pessoas. Não. Tira essa arma da mão, vai. Vem aqui na frente aqui. Vai pagar 30 aí, vai. 30. 30? É, pra começar, vai. Ah! Aí. 0, 1, 2, 3, 4, 15. Ele fez assim. Tá respirando? 18. Tá morrendo, tu já? Ele começou, pô.
Que é isso? Tá, tá tossindo? Ele contou três. Eu falei pra você parar de fumar. Meu Deus do céu, vai lá, antes que você morra. Eu nunca vi ele fumando, ele fuma escondido, guerreiro? Ele fuma assim, ó. Fuma? Mas fuma o quê? Escondido. O que é que ele fuma, guerreiro? Carro de palha, assim, ó. Ué, charuto, cigarro de palha. E aí? Lá na Turquia é comum cigarro de palha, guerreiro? Cachambo turco. Quem é, tenente? Ah, tá difícil. Aqui, de vez em comando, quando. Voluntário. Ah, ela falou que tá querendo colocar a mesma pintura ali da, da tenente. Ô, guerreiro, você sabe bonita, que isso é um achado. Aí, você sabe que isso é um achado, né? Se eu encontrasse um combatente com o rosto igual ao meu, meu Deus, eu fantaria. Eu tô na muito rua feliz, 24 horas por dia. Aí, ó. Bom, muito feliz. Você é parecida com ela, né? Bom. Oh. Aí, ó. Na época de recruta, a tenente era bizonha. Igual a senhora, assim, meu guerreiro. Você tem um futuro pra frente. Tá vendo, ó? Se você não se fosse ela lá, era pra ela tomar um tiro, senhora, viu? Assim. Aquela hora. Quem tomou o tiro foi você. Ela falou, guerreiro. Ela abradou. Ela falou, não, não abradou. Por isso que eu casei com o Kikito. Não bradou, viu? Tem que bradar. Guerreiro, pelo amor de Deus, intimidade é essa? Kikito. Cabo quieto, meu Deus, guerreiro. Aqui, aqui é cabo. Militarismo aí, é cabo. Cabo Kito. Exato. Kito não, cabo. Guerreira, monstra. Ele Dezinho, falou, paga, senhor. Dezinho. Vai, vai, paga, vai. Zero. É zero, bizonha. Zero, é subir, um, que tem. Dois, até agora não três, consegui entender. É dois. Quatro. Tem que ter. Mais dez. Mais dez. Aí. Bom, cabo. Aê, bom, cabo. Vai, vai, vai. Bom, cabo. Tem que respeitar a hierarquia. Um, dois, três, aí, quatro, cinco, seis, tá sete, que isso aqui é pizza? Oito, nove, dez. Bota a bola, de pé um doce. Um, dois. Nossa, calma. Você fala três, quatro. Três, quatro. Então de novo, né, Otto? É, pra aprender. Pra fixar na mente. É, pra fixar na mente. Ó, fixar na mente, excelente. Muito gostosa. Meu Deus do céu. Um, dois, três. Exato, tá me devendo, hein, guerreira? Tá me devendo. Sim, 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 sim. Guerreira, militar. Ué, mas ela. Ela tá um soldado igual você. Ela é a própria companheira, é o. Excelente, quando é a mesma só patente, sai na porrada, a sua patente, ou... Certo, o canguru é ela já simples, sabe, é general. Eu sei, posso me candidatar a fazer o canguru com o Marquita? Vem cá, Marquita. Meu Deus, Deus. Deus. Pelo amor de Deus, guerreiro, nem isso não. É isso, é que a gente nossa, quer. Nossa, ego. Não. Você não vai comentar o Blair, já que você já sabe, Arvá. Ensina aí, Blair, mostra. Você aprendeu o seu recrutamento ou você aprendeu? Então já encontrei. Pode, vai. Não, meu Deus. É o que? É o canguru. Solta, demônia. Isso é que canguru é esse? Não, pô. Toma! É isso! Levantado, eu quero respeito a essa! O Blair, se eu pegar um dia alguém limpando a lagriminha da senhora, a senhora vai se ver comigo, viu? Ih, que porra é essa, velho? Ih, porra, como é que eu vou zoar amor ali agora, velho? Ela machuca, senhor! É isso aí, é isso aí, 01! Que 01 é a. Quem foi que falou? Não, falei com o 01 aqui. Ah, é a Tora. É isso. Poxa, aí, 01. É isso mesmo, de fataria. Tava ensinando, ó. Tava ensinando pra poder, ó. Esqueci, ó. O desembarque. Tático. Certo. Voltando aqui. Todos, mas só guerreiro. Ô, 01. Chega aí. Vamos postar uma milha? Uma milha que vai dar errado? Uma milha? É, se eles errarem, eu ganho uma milha. Ih, rapaz. Será que ele se eles errar? É. Então de jeito nenhum, guerreiro. Se a milha mais certeza que tem, guerreiro. É, tem que apostar. Tá doido, é o mesmo que entrar num sorteio que só o senhor participa. Tem jeito. Daí não tem graça, não. É a mesma coisa que... Daí não tem graça, não. Vai, guerreiro, dá ré. Vai, ô, guerreiro, P1, dá ré até lá atrás e faz a abordagem aqui na frente, vai. Vai, vai, dá ré, P1. Vai, P1. Olha isso, olha essa merda. Que merda é essa? Puta que pariu. Que é isso aí, guerreiro? Que é isso? Você não viu não o que eu fiz ali não, P1? Eu tô nervosa. É lá, P1, lá, ó. Perto da bandeira, perto da bandeira, vai. Puta que pariu. Caralho, isso vai dar merda demais, velho. Vou até dar uma olhada daqui de perto, velho. Vai. Porra, ficou lento igual um palhaço também. Ele tá dirigindo igual um senhor mesmo. Entendi. Desembarcando. Bora cabeça. Liberados pra descer. Calma, nossa, eu acho que. Eu acho que eles estão bem. Calma. O tá limpo. Tem que verificar o carro lá, vocês duas. Hein?
Vai, é um de cada lado. Meu Deus. Que é isso? Que é isso que tá acontecendo? Que é isso aqui, ó? Tô averiguando se tem gente escondida. E eu faço o quê? Calma, fica de olho na abordagem. Certo, aí, pode aí, ficar próximo. Agora, como você é peão, você tem que cuidar da VTR, entendeu? Isso. Faz sua função. Ninguém vai encostar nessa VTR, não, hein? Matar ela, não tem condição. Ô, Magaive, você que você tá fazendo aí? Tá sozinha, olhando o que aí? Não, tô fazendo perímetro. Entendi, entendi. Mas já tá tranquilo, já observou? Tá tranquilo. Você, como é P3, só precisa dar suporte se ele pedir, entendeu? Positivo, vou ficar pedir. Aqui, vai que vem um daqui, né? Exato. Mas tem que olhar também P1 ali, que ela ficou sozinha, entendeu? Cuidado. Tô vendo a prancheta, meu expediente de trabalho. É isso aí que foi recomendado fazer, tem que continuar aí. Foi mesmo? Foi. Olhar a prancheta no meio da abordagem. Continua. Ué, o que você tá fazendo aqui atrás ainda? Pediram pra eu ficar observando somente. Meu Deus, é pra você ter saído daí já. Ah, só pra observar. Então, mas aqui fora, não aí dentro. Olha demais. Já me deve, hein? Ah, meu Deus do céu. Tem risada na tua cara. Não! Aqui! Ó, parado! Olha lá, fugiu, ó. Enquanto o cabo fazia a função dele, ninguém ficou com os abordados. Tava tudo perdido.